Muito bonito ele, tá vendo? Grande, viu? Ó, ele tem um palmo. Ele é maior do que um palmo da minha mão aqui, ó. Aí, bem-vindo ao canal do FL Vídeos. A respeito aqui, agora um vídeo a respeito relacionado à motoca. Já começou a chegar as peças, pessoal, que eu falei pra vocês. Tá? Esse aqui chegou ontem no Mercado Livre. Tá? O vendedor foi nota 10, entregou super rápido, entendeu? O vendedor entregou rápido demais. Então, por um motivo de ter sido um bom vendedor, vou colocar o link de onde eu comprei esse produto na descrição do vídeo, tá certo? O vendedor é show de bola. Fábio Cunha, é um xará meu também. Comprei esse aqui, pessoal. Protetor de punho simples, tá? Porque não precisa colocar um muito. Isso aqui já é básico e ao mesmo tempo ele funciona porque eu quero, entendeu? Olha aqui, ele aqui de dentro, vocês estão vendo que tá bem pacotadinho ele. Talvez assim, muito bem embalado. É o bolho. Aqui sim está o protetor. Vocês estão vendo? Fica muito bonito nela. Ele é simples, porém é funcional. Tá? Esse é o mais barato que tem no Mercado Livre. Não queria gastar muito caro nisso aqui. Isso aqui você vai colocar ele justamente onde fica as manetas de freio. Você tira ela, coloca em caixa. Se o parafuso da sua moto for pequeno, é só você colocar o maior um pouquinho, entendeu? Show de bola. Ó, como fica aqui, ó, fica totalmente protegido. Olha o tamanho dele aqui. Muito bonito ele, tá vendo? Grande, viu? Ó, eu tenho um palmo. Ele é maior do que um palmo da minha mão aqui, ó. Aí, ó. E dá uns 25 centímetros ou mais, certo? Acho que dá mais 25 centímetros. Tá aí, pessoal. Foi uma ótima compra. Vendedor é nota 10. Eu vou colocar o link dele aqui na descrição do vídeo, valeu? Tá aqui, ó, mais um produto. E vai chegar mais produto. E eu vou colocar, fazer um unboxing aqui pra vocês. E vou colocar na moto também, vocês verem como é que vai ficar lá. Valeu?